Banco. Não. Também não há. Vai fazer com você. Vai ser o outro. Vai ser outro. Não pode puxar agora, não. Chega assim. Não, não.
Senhores passageiros, sejam bem-vindos ao Natal. 12:32, horário local. Permaneçam sentados com seus cintos de segurança afivelados até que os avisos de atardecer se apaguem. Passageiros em trânsito para Recife devem permanecer a bordo em seus assentos de origem. Aqueles que fazem conexão neste aeroporto para Uberlândia e Goiânia devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção interna que estará à sua disposição. Lembrem-se dos pertences trazidos a bordo. O desembarque será efetuado pela porta dianteira. Não é permitido fumar.